Comprei algumas coisinhas, gente, que eu vou mostrar para vocês, viu? Coisas poucas mesmo, tá? Vou mostrar aqui, gente, esse peito de frango. Olha só, R$ 20,16, né? Eu sempre vou no mercado e pego um pacotinho do peito de frango, gente. Aí vocês não vão acreditar. Peguei dois pacotinhos da outra vez, né? Pensando que tinha dois peitos aqui, né? Porque aí acaba até compensando para mim, gente. Vocês não vão acreditar. Tinha só um peitinho aqui e R$ 20. Tomara que aqui hoje tenha dois. Mas enfim, nossa, fiquei chocado. Porque praticamente só gelo. Nossa, pensei assim, meu Deus, o que que é isso? E é caro, gente. R$ 20 não é coisa barata, não. É coisa cara para frango também, entendeu? Porque carne tá um horror, frango também. Mas enfim, espero que aqui tenha dois peitos de frango, não só um, né? Enfim, gente, ó. O quilo tava R$ 10,99, R$ 20,16 deu. Tem quase 2 kg aqui de peito, ok? Apresuntado, gente, peguei esse apresuntado aqui para eu fazer de lanche da tarde, entendeu? Olha lá, o quilo tava R$ 22,19 e aqui tem R$ 4,93, 222 gramas, ok? Gente, apresuntado, eu gosto, gente, de apresuntado. Gente, minha refeição aqui da tarde, sempre pera. Nossa, eu adoro pera, gente. Não enjoo de comer pera, não. Sempre como pera, gente. Olha aqui, o quilo da pera tava R$ 9,99. Eu peguei duas peras, aqui tem duas peras, que deu R$ 3,18. Tomate, gente, tava na promoção, graças a Deus. Tem uns tomates em casa, mas enfim. Peguei, não, mas tem, deve ter só uns dois tomates em casa. Aí o quilo tava, ó, R$ 3,99 e eu peguei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tomates que deu R$ 3,46. Achei o preço bem bacana, gente, porque o tomate esses dias tava um horror de caro, tava R$ 7. Aí achei caro, mas aqui tá barato, comprei. Antes de eu mostrar, gente, o restante, aí aqui, ó, nem eu entendi mais ou menos bem essa promoção, não, mas você compra as coisas e ele te dão esse cupom aqui para você trocar lá no posto de gasolina, que o mercado também tem um posto de gasolina agora. Aí você ganha, ó, 10 centavos de desconto por litro. Certo, gente? Eu já juntei vários desses, mas eu não tenho nada assim de carro nem nada, né? Mas eu vou juntando. Quem sabe uma hora eu não compro uma moto e até antes de vencer, né? Eu ainda tenha. Já tenho a moto e vou lá e compro a gasolina, gente, ó. Aí você ganha, ó, 10 centavos de desconto por litro no JB. Tá vendo? Peguei essa farofa aqui, gente, ó, a mesma de pequi. Aí teve uma de vocês que falou para eu fazer o sorteio, né, gente? Fora de cogitação para mim, entendeu? Se você aí do outro lado tá assistindo esse vídeo, gente, tô juntando até 5 centavos e tô depositando tudo, viu? Porque eu preciso de juntar um dinheiro, gente. Então, imaginem se eu vou fazer algum tipo de sorteio, uma pessoa que tá juntando de 5 em 5 centavos, gente. Não dá, né? Mas enfim, ó. Aí tava na promoção também essa farofa aqui, tá vendo, ó? Tava 6,89. Aí quem tinha um aplicativo, gente, que eu tenho um aplicativo, né? Do mercado. Caía para R$ 3,99, R$ 2,90 de desconto, gente. Gostei bastante porque o preço dela seis e pouco, depois hoje ela tava três e pouco. Gostei, tá? Farofa de pequi, gente. Comprei esses bifinhos aqui mastigáveis pro meu cachorro, ó, R$ 2,99. Compensa, gente, e ele gosta bastante. É que, né, gente? Agora o arroz já acabou, mas a ração também enjoa, né? Se comida, a mesma comida pra gente enjoa, imagina pra cachorro. Aí ele gosta desses bifinhos aqui, comprei pra ele. Gente, amendoim. Eu gosto bastante de amendoim, comprei esses amendoins aqui, apesar de ser bem calórico, gente. Ó, vamos ver quanto que eu paguei no amendoim. R$ 4,49, gente. Esse amendoim aqui, certo? Que daí me dá uma fominha à tarde, eu como amendoim, gente. Olha lá, ó, R$ 4,49 aqui, ó. Viu? Amendoim, R$ 4,49. Último, gente, peguei o café também porque estava na promoção. Gente, eu gosto desse café aqui. Ótimo esse café aqui. Gosto muito, mas eu gosto muito, muito mesmo, gente, desse café da Três Corações. Eu até comprei o Melita, mas não gostei muito do Melita não, gente. Aí estava na promoção também. Deixa eu ver se eu acho. Aqui, ó. Aqui, gente, ó, estava na promoção. R$ 8,49 ele saiu, gente. Café Três Corações, R$ 8,49, tá vendo? Porque normalmente ele tá 10 e pouco, R$ 11. O frango já guardei, mas essas daqui foram minhas comprinhas. Gente, ó, quanto que deu?
R$ 51,69. Incrível, né, gente? Uma idinha no supermercado com três, duas sacolinhas dá esse valor. R$ 51,69. Ok, gente? Deixem o like para mim no vídeo e se inscrevam no canal se vocês não forem inscritas ou inscritos, gente. Isso aqui é comprinhas básicas para mim, viu? E como vocês viram minha jantinha, gente, gosto de comer uma farofa com o franguinho, com o peito. R$ 51,69 custou isso, gente. Curte o vídeo. Mostrar aqui para vocês, então, gente, uma coisa que meu patrão me deu. Deixem o like no vídeo, gente. Ó. Meu patrão, gente, que me deu. Vende num bar que fica do lado do meu serviço, gente. Obrigado. Nossa, tá uma delícia, gente. Não sei nem quanto tempo faz que eu não como carne. Mandioca tá massinha, ó. Olha o sol se pondo, gente. A pista está movimentadíssima, olha. E agora, chegar aqui, ó. 6h42, gente, ó. Solzinho já se recolheu. Já se pôs. Aqui é uma rotatória, gente, da minha cidade, Frutal, Minas Gerais.